Não dá para falar sobre saúde sem falar de vivência sexual. A relação sexual está diretamente relacionada com a nossa qualidade de vida e impacta diretamente no nosso bem-estar emocional e físico. E a sexualidade feminina, particularmente, ainda é um tabu. Existe muito preconceito e até falta de conhecimento mesmo. Isso pode inibir o desenvolvimento íntimo das mulheres e acabar desencadeando uma impotência sexual. Sim, mulheres apresentam disfunção sexual e muitas nem se dão conta disso. Então continue com a gente, porque hoje vamos falar sobre impotência sexual feminina e te dar 3 dicas de como tratar e evitar que isso aconteça. Meu nome é Fernanda Sattler, eu sou farmacêutica e diretora da BS Pharma. Vamos lá? A impotência sexual feminina também é chamada de transtorno de excitação sexual feminina e é caracterizada pela dificuldade em qualquer fase da resposta sexual, desde o desejo, passando pela excitação, orgasmo, até a resolução. E essa dificuldade pode ser causada por questões biológicas, psicológicas ou socioculturais. A impotência sexual feminina, além de afetar a relação íntima propriamente dita, pode também causar problemas de autoestima, pode desenvolver ansiedade, estresse e até mesmo depressão. A mulher passa por muitos ciclos na vida e a relação sexual é afetada de formas diferentes em cada fase, seja no ciclo menstrual, na gravidez, na amamentação, na menopausa, enfim, são muitos ciclos. E se a mulher não cuida bem da própria saúde e do seu bem-estar íntimo, o impacto pode ser ainda maior. Diversos estudos mostram que questões físicas, psicológicas e até mesmo culturais podem ter impacto direto no desenvolvimento da impotência sexual feminina. Por isso, esse tema é tão importante. É um assunto complexo, com muitos fatores a serem considerados. Crenças limitantes, dogmas religiosos e influências culturais são aspectos que impactam muito. Doenças como endometriose, esclerose múltipla, diabetes, artrites, doenças pélvicas ou genitais são fatores que comprometem a relação sexual, tanto por causas físicas, uma dificuldade do corpo mesmo de desenvolver o ato sexual, quanto pelas consequências psicológicas que essas doenças trazem. Então agora vem a primeira dica para você cuidar e prevenir a impotência sexual feminina. Consulte regularmente uma equipe multidisciplinar de médicos. É importante você ir em diferentes especialistas para checar sua saúde geral. Vá no ginecologista, cardiologista, fisioterapeuta pélvico. Um sintoma que você esteja percebendo como a falta de libido pode estar associado a um medicamento de controle de pressão, por exemplo, que você toma, ou um ansiolítico. Então procure sempre bons profissionais de todas as áreas e fale o que você está sentindo e o que está te incomodando. A segunda dica de hoje é: busque por estimulantes fitoterápicos. Os suplementos naturais podem oferecer diversos benefícios para o cuidado da disfunção sexual. Alguns possuem ação positiva na regulação hormonal, por exemplo, no controle emocional, nas funções musculares e cerebrais e podem ajudar muito a melhorar o desejo, a disposição e deixar a relação íntima mais prazerosa. Um exemplo é a maca peruana, que é rica em esteroides, flavonoides, proteínas, carboidratos e vitaminas B1, B2, B12, vitamina C. E a terceira dica é: pratique atividade física. Quando a gente se exercita, nosso corpo libera hormônios, como a endorfina e a serotonina. E isso aumenta a sensação de bem-estar e aumenta a disposição do corpo. A prática de exercício também ajuda muito no tratamento de ansiedade e de depressão. E para mulheres que têm uma vida sexual afetada por essas questões, a atividade física é essencial. Se você é mulher e busca uma melhora na sua vida sexual, esses 3 cuidados que falamos hoje, consultas médicas multidisciplinares, fitoterápicos e atividade física, são cuidados fundamentais que você precisa considerar e aplicar no seu dia a dia. A sexualidade é algo natural,
é saúde, é bem-estar físico, social e mental. Cuide bem de você e conte com a gente para isso. Deixe seu comentário aqui embaixo, vai ser um prazer conversar com você. Se quiser saber mais sobre o assunto, te convido a dar uma passadinha lá no nosso blog e ler o nosso artigo. O link vai estar aqui na descrição do vídeo. Não esqueça de deixar sua curtida e compartilhar o vídeo, porque você já sabe, informação boa a gente compartilha, não é? Um grande abraço, obrigada pela companhia até aqui e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!